Bob Guerreiro hoje vai falar uma dica muito especial aí pra vocês aí, donos de veículos. Quando o carro começar a fazer barulho na roda, quando você pisa no freio, é um sintoma claro, ó. Você pode ver aí, ó. Olha só como é que ficou o disco de freio, ó. Tá vendo, ó? Olha o estado da pastilha, ó. Rodou que comeu. Tá vendo, ó? Então é muito importante verificar a pastilha de freio do seu carro, para não que o jogo de disco vá embora. Valeu, galera.